minha amizade com os livros, eu diria que ela nasceu quando eu era menino ainda. No Natal, quando eu tinha 10 anos, isso já faz uns 68, ele e a minha mãe me deram de presente uma edição em 2 volumões do Dom Quixote de La Mancha, numa tradução portuguesa dos Viscondes de Castilhões. E eu me lembro que, para mim, até hoje o Quixote tem um gosto de figo seco, que era Natal. Eu deitei na minha cama assim, peguei o livrão, pus um figo seco na boca e comecei a ler. Então era assim: em certo lugar da Mancha, de cujo nome não quero recordar, vivia um fidalgo. Eu, 10 anos no interior de São Paulo, falei, o que é fidalgo? Peguei um dicionário, aí dizia assim que ele tinha galgo corredor. Eu falei, o que é galgo? Fui lá achar, era um tipo de cachorro. Depois ele tinha a darga, e que era um tipo de escudo encabido, pendurado, tinha uma lança. Aí eu percebi que aos 10 anos de idade eu ia ficar, como eu fiquei, 2 horas para ler meia página. Aí, e como eram 2 volumes, tinha umas 600 páginas cada um, eu falei, ah, quando eu crescer eu vou ler isso. A relação de amizade com o livro começa com a leitura, na verdade. Existe um poema do Aragon, na verdade ele funciona como uma epígrafe, porque ele faz uma dedicatória à esposa, a Elsa Triolet, na forma de epígrafe a um livro. E ele diz o seguinte: no momento em que você abrir este livro, ele desaparecerá, ou ele fugirá dos seus olhos. Porque é isto mesmo, não é? Um bom livro, quando nós abrimos, nós esquecemos que tem um livro na mão. Porque a partir dali, a partir da leitura, várias janelas vão se abrindo. E se você sentir que tem um livro na tua mão, é sinal que o livro não funciona bem. Ele nunca deve ser mais importante do que o conteúdo. Mas ele é um continente para a gente explorar, não é? Então a relação de amizade com o livro, ela começa naturalmente naquele momento em que você abre o livro e o livro desaparece dos nossos olhos. Porque são as janelas da leitura que se abrem. Mas tem um processo inverso também. Quando você se torna um leitor e você estabelece uma relação afetiva com o continente também, e não só com o conteúdo, você abre outras janelas. Então você passa a perceber que a presença física do livro, ela não precisa necessariamente atrapalhar. Todo mundo da minha geração, né? É uma geração que ainda não nasceu no digital, né? O digital chegou já na passagem da adolescência para o adulto, o impresso, o livro, é uma parte indissociável da minha formação, acho que da formação de todo mundo, da minha geração. E nesse sentido, acho que é natural o vínculo com o objeto. Mas acho que com o tempo, além dessa dimensão afetiva natural, vai, que eu acho que não é nada digno de nota, acho que, como eu falei, todo mundo, acho que da minha geração e gerações anteriores tem, eu acho que com o tempo eu fui percebendo que o livro impresso, a história do livro impresso, toda a trajetória que vem muito antes até do livro impresso, né? Vem até do livro manuscrito, enfim, a invenção da linguagem, quer dizer, toda a trajetória que leva ao livro impresso, ele é, a meu ver, assim, acho que é a grande manifestação do homem enquanto ser cultural. Eu, na realidade, minha relação com o livro, ela começou tardiamente, né? Porque eu nasci no interior do Tocantins, numa cidade que não tinha biblioteca e nem livro. O único livro que tinha na minha casa era uma Bíblia, e não era para ser lida, mas que as pessoas usavam para pôr dinheiro ali dentro para não ser roubado, uma coisa desse tipo. E, de fato, eu começo a ter uma relação com o livro quando eu chego em São Paulo. Eu passo a trabalhar numa editora, que é a Editora Perspectiva, onde eu aprendi tudo sobre o livro, a revisão, a produção. Eu fiquei durante 18 anos lá trabalhando. Tanto que nessa Editora Perspectiva eu começo trabalhando pelo depósito. Eu não fui trabalhar direto na revisão, diretamente com o livro. Quando eu venho para a universidade, eu tenho que ensinar. E para você ensinar, no fundo, a gente aprende a mais do que ensina, porque você não tem... você tem que ensinar aquilo que você faz, mas não tinha uma bibliografia. Então eu começo a ter uma preocupação de formar também uma bibliografia para os alunos, coisa que eu não tive na minha formação. Sempre tive essa preocupação e criei uma coleção, a primeira chama Artes do Livro,
E essa segunda, que chamava, no começo eu queria chamar Prazer do Livro, mas em conversa com a professora historiadora a Marisa Midori, a gente chegou à conclusão que deveria chamar Bibliofilia. Esta coleção, ela foi sempre sonhada, porque Plínio e eu, nós sempre colecionamos livros pequenininhos que falassem sobre livros. Às vezes edições estrangeiras, o Brasil não tem muito essa tradição de pequenos formatos, desse livro bem cuidadinho, que cuida de livros, não é? Só que por muitos anos ela se chamava Bibliomania, porque para nós isso era uma mania mesmo, né? A coleção ela vem desse ato de maníacos, né? De querer colecionar tudo, ter tudo. Aí, quando nós nos demos conta dos discursos contra a educação, contra os livros, quer dizer, houve um movimento até de destruição de livros na Biblioteca Central da Universidade de Brasília, houve vários movimentos que começaram a nos assustar. Aí um dia, por brincadeira, eu disse para ele, mas Plínio, nós precisamos mais de amor e menos de mania, não é? Então vamos mudar o nome da coleção, ao invés dela se chamar Bibliomania, agora ela deve se chamar Bibliofilia, porque o que nós queremos de fato é pregar o amor através dos livros. Logo no primeiro parágrafo, ele vai dizer que o livro já foi tratado por vários profissionais. Historiadores cuidaram do livro, sociólogos cuidaram do livro, artistas cuidaram do livro, semioticistas também cuidaram do livro. E existe uma vasta bibliografia sobre o livro. E ele consegue navegar com muita erudição e poesia por toda essa bibliografia. Finalmente, o grande debate ali é a relação entre esse objeto simbólico e a existência de comunidades capazes de decodificar de mil formas também, ou de formas totalmente abertas, porque nós estamos trabalhando com essas janelas, não é? Essas múltiplas janelas que cada um é capaz de abrir, mas essa possibilidade de você decodificar esses símbolos e realmente fazer com que o livro ele exista e se multiplique. Da Argila às Nuvens, na realidade, ele é resultado de uma exposição que houve em Paris sobre a história dos catálogos, não é sobre a história do livro. Como isso... Veja, tem um bibliotecário, desde a época que se catalogava. Então, como era o catalogado? Desde a tabuinha de argila, passando por todos os processos bibliotecários, a ficha, aquela que você procurava na biblioteca, até você chegar hoje no arquivo das nuvens para você localizar um texto. Então, esse livro da argila, a tabuinha, da tabuinha que vai em frente até chegar às nuvens, ou seja, o digital, onde é que está esse material hoje? Não tem mais fisicamente. E a exposição era isso, era mostrar o suporte que passou, pelo qual passou esse sistema de catálogo durante toda, desde a antiguidade até hoje chegar na internet, nessas coisas que a gente fala, o catálogo está nas nuvens. Essa imersão na história do livro, não só da história de um livro, mas das coisas em volta do livro, que é o caso desse daí. É a história dos catálogos, como é que os catálogos foram organizados durante todo o tempo. E o Michel Melot, que é um bibliotecário aposentado, foi diretor da seção de estampas da Biblioteca Nacional da França, depois ele dirigiu no Ministério da Cultura francês um grande projeto que consistia realmente em inventariar todo o patrimônio cultural francês. E diante também dessa massa de informações e dessa riqueza de objetos com
os quais ele trabalhava, ele se pergunta, mas o que significa tudo isso, não é? Primeiro, o que é patrimônio? O patrimônio é só material, ele é imaterial, e como nós podemos catalogar essas coisas todas? E no saber do bibliotecário, ele soma todos os seus saberes de uma maneira extremamente humilde, mas sem perder o vínculo com a erudição, porque é um grande estudioso. Ele mostra que a função primordial de um bibliotecário é tornar o livro acessível dentro de uma biblioteca. Mais do que tornar o livro acessível, é formar também o leitor. Quando a gente pensa um livro, eu como editor, eu penso um livro para o leitor. O que seria agradável para o leitor? Ela é uma coleção pequena, cabe no bolso, é bonita, quer dizer, uma coisa que você não passa, digamos, incólume, você vai ver aquela coleção, você vai pegar. Então, quem gosta de livro vai gostar daquele tipo de livro. E a escolha pelo design é que o Piqueira, eu trabalho com ele há muitos anos, e de fato ele tem uma sensibilidade que a gente se dá bem, o que a gente discute, e ele tem sempre uma ideia para dar aquilo que o editor às vezes não sabe fazer. Ele sabe o que ele quer, mas não sabe fazer. Então o design é essa figura que vai dar essa forma. Do livro, ele tenta não... É um livro, é uma coleção sobre livros, né? Uma coleção de livros sobre livros. Mas ele tenta não falar assim, ah, então eu vou fazer tudo, responder de modo absoluto a isso, se traduzir de modo absoluto. Nem, e foi uma preocupação também, não foi nem situar numa coisa histórica, quer dizer, fazer uma simulação antiga, fazer, ah, vamos fazer então uma coisa clássica do livro antigo, e nem fingir que não existia história. Então, o projeto, a ideia toda do projeto gráfico, ela combina essas múltiplas dimensões que não combina tudo na mesma, tanto é que a capa combina tudo isso, ou o acabamento combina tudo isso. Então, enquanto a materialidade do livro usa a impressão artesanal, o papel que tem uma textura, ainda que não seja um papel artesanal, mas tem uma textura que remete a um papel artesanal, e evidencia essa carga histórica do livro, né? Essa carga ancestral do livro, a capa em si era uma capa que não se preocupa nem um pouco em resgatar essa história toda do livro, pelo contrário. E isso é proposital, quer dizer, a ideia de que o livro ele é um território que, mesmo nesse formatinho pequeno, mesmo nessas páginas com tamanho limitado e tal, ele é um território que consegue reunir o novo, o velho, o ancestral com o futuro, consegue reunir quase tudo que a gente quiser. Hoje, em 2019, para nós o livro é um objeto industrial. E quando você faz uma edição, por exemplo, 3 mil, 5 mil, você compra um deles, ele é anônimo, ele é um livrinho igual a todos os outros daquela edição. E ele tem uma espécie de uma impessoalidade. Agora, quando você introduz nele uma capa feita manualmente, um tipo de impressão até manual, um desenho, um corte particular, aparentemente ele se desvia do mundo da mercadoria, ele cai fora desse anonimato, dessa impessoalidade que qualquer livrinho tem, e você vai ter um objeto único. Nós temos uma relação orgânica com o livro, não é? É algo que está no nosso corpo o tempo todo, que nós temos que esquecer, mas ele está lá. Então, a bibliofilia tinha que ser em pequeno formato. Tudo foi feito de forma muito orgânica, da escolha do repertório até imaginar esse repertório numa forma, num invólucro, numa embalagem. É novamente aquela história do continente, do conteúdo. E essa ambição que eu acho muito saudável de fazer algo
para todos os leitores, não é? Não um discurso acadêmico, mas realmente um livro para se ler no metrô, no ônibus, andando no parque, deitado. Então ele tem essa cara de tijolinho, assim, essa cara de caixinha, porque ele tenta ser bem cuidado, tenta ser um objeto finamente acabado, mas que, não, que esse acabamento fino não resultasse numa coisa frágil, assim, não mexa em mim. Porque eu acho que, por mais que a gente faça um projeto gráfico de um livro, uma coisa mais diferente, usando material e fazendo não sei o quê, o objetivo primeiro de um livro ainda é ser lido. Ser lido é uma palavra, é um termo que pode significar muitas coisas, né? Não só você percorrer o conteúdo verbal, mas, de fato, você percorrer o livro, você entrar num livro é fundamental, você se tornar um leitor desse livro e não só um admirador do livro, é fundamental. O livro talvez seja o instrumento mais nobre da comunicação. O livro foi o suporte de todas as coisas. Se não existisse o livro, nós não tínhamos história. A ideia do livro é que ele é um elemento de formação. Que a gente às vezes tem essa discussão da internet, e eu sempre coloco que a internet é informação e o livro é formação das pessoas. Eu tenho essa dívida com o livro, porque se eu cheguei até aqui, foi minha vida profissional, foi sempre ligada com o livro. E eu acho que essa coleção é uma devolução, eu como editor, dizer assim, olha, goste do livro, ame o livro, porque eu me fiz através do livro, você também pode também se encontrar através do livro. Eu espero que essa coleção ela atinja pelo menos 300 títulos. E eu espero estar presente em cada um deles, assim. É uma coleção que foi planejada para criar história, para criar uma tradição. Eu gostaria que a bibliofilia se tornasse a Primeiros Passos, por exemplo, que foi uma coleção que marcou muito a minha juventude, não é? Acho que a minha geração bebeu das fontes da Primeiros Passos e é esse o destino que eu aguardo para ela. Então, pelo menos 300 títulos, isso me parece um bom número. Começamos com 3 já começamos bem. Os próximos dois títulos, eles dizem muito de uma outra preocupação da coleção Bibliofilia, que é a seguinte: ela precisa lidar com o geral e o particular. Os Admiradores Desconhecidos da Nova Heloísa, esse livro é muito interessante. Por quê? Ele foi escrito em 1910, por um autor que se chama Daniel Mornet. E o Daniel Mornet não era da área do livro propriamente. Ele era um professor de literatura francesa, professor catedrático da Sorbonne de literatura francesa. Mas um dia ele olha para um material que era pouco valorizado na época. O Rousseau, quando ele escreve o romance Nouvelle Héloïse, ou A Nova Heloísa, ele recebe cartas dos autores. Muitas cartas, imagine centenas de cartas. E é essa documentação que o Mornet vai trazer para a superfície para discutir o papel do livro e da leitura e da relação entre autor e leitor. O segundo título é As Bibliotecas Particulares do Imperador Napoleão. E o texto do Napoleão sempre me chamou muita atenção, porque a figura do Napoleão é um mito, não é? É o herói da época, é o primeiro grande herói da época contemporânea. É um produto da Revolução Francesa, mas que funda logo em seguida um império. Mas o que eu descobri é que o Napoleão tinha uma relação muito estreita com os livros, quer dizer, nós conhecemos esse lado bélico, ou o amante da Napoleão, mas não o Napoleão leitor. E tudo isso chama muito a atenção, não é? Porque, imagine, é um livro que se insere dentro justamente de uma coleção que se chama Bibliofilia e que mostra a faceta de um general que é um grande mito contemporâneo, que tinha suas bibliotecas, que cultivava os livros numa biblioteca portátil no seu cavalo e tinha também os seus objetos de leitura, os seus prazeres da leitura e uma literatura preferida, enfim. Nós acreditamos que esse título vai chamar muita atenção do público justamente por trazer a biografia do Napoleão, esta faceta pouco explorada.
cultura do livro, ela vai fazer parte dessa coleção. E aí é a visão de cada um, do bibliófilo, do bibliômano, do bibliólatra, que pode ter também, quiser aquele que idolatra tanto o livro que põe dentro de um cofre e você não tem acesso, quer dizer, só ele pode ter, mas faz parte da história do livro. É claro que a gente vai selecionar aquilo que realmente que valorize esse conteúdo, que valorize o objeto livro, o conteúdo do livro e a importância que ele tem ainda hoje na formação de toda a humanidade. Uma sociedade sem livro, ela não existe, quer dizer, o livro é que forma as pessoas, o livro é que deu a identidade nossa no mundo, em todos os lugares. É ao mesmo tempo uma experiência com uma memória, que é uma memória histórica, que é uma memória da cultura e que é uma memória individual, mas também é uma memória coletiva. E, ao mesmo tempo, o livro sempre teve um apelo, que eu diria, utópico, porque ele está sempre convidando a gente a cair fora. Então, me parece que o livro ele tem esse apelo também de que a vida poderia ser outra, nesse sentido, até utópico. Eu acho que a coleção, ou o livro impresso em si, mais do que a coleção, acho que o livro impresso em si, mais do que simplesmente um resgate nostálgico, mesmo um fetiche do mundo do passado, etc., ou o valor afetivo, acho que mais do que tudo isso, ele tem uma função de hoje para frente, que é de reafirmar o homem enquanto ser cultural e tudo o que isso implica, e todos os valores que isso implica, e a importância desses valores para a gente, de fato, ter um mundo um pouco menos... mais a nosso gosto, mais como deveria ser, mais justo um pouco. Em primeiro lugar, o livro tem força. É uma força política enorme. E é por isso que na história da humanidade, se a gente pegar a história do Ocidente, o livro é sempre destruído. Então, as fogueiras de livros na época do nazismo, as fogueiras de livros promovidas pela Inquisição, as fogueiras de bibliotecas também promovidas pela Igreja, ou mesmo na Antiguidade. Quer dizer, a aura do livro ela é muito positiva do ponto de vista da formação da cultura e da nossa própria memória, não é? Então, tudo que nós somos, nós devemos aquilo que ficou escrito e que ficou registrado, e é a partir daí que nós constituímos. Que nós nos constituímos a partir de várias camadas, não é? Esse é o nosso laço, o nosso nexo. Nesse sentido, ela é uma ferramenta também, ela é um instrumento. De transformar o tempo. Eu diria assim que ele acumula uma experiência que é uma memória de tempo, a referência dele é tempo histórico e a leitura introduz naquela referência um novo tempo que produz com ele outros sentidos. Então ele está sempre em movimento. Ele é inesgotável nesse sentido.